A Telex Free, ela é um esquema pirâmide disfarçado de marketing multinível. Esquema pirâmide, conhecido também como esquema Ponzi, P-O-N-Z-I, é um sistema que foi bolado por um italiano chamado Ponzi, que nada mais é do que um sistema em que as pessoas entram, elas têm que dar dinheiro e passam a receber de volta picado depois. Mas ela só recebe enquanto tiver entrando mais gente. Enquanto tiver entrando mais gente, né, o otário que está entrando agora está bancando o lucro dos que estão há mais tempo. Quem está no topo. Não existe mágica, Tá feliz. né? Não existe pirâmide. O negócio é totalmente legalizado no Brasil no que diz respeito à legislação brasileira. Tudo certinho.